tinha que sentar e esperar a morte chegar, né? Não havia esse tratamento, não havia aquela esperança de dizer assim, bom, você foi diagnosticada, mas olha, tem um tratamento aqui. Eu era aquela garota que, do rapaz que morreu de AIDS, eu era a ex-namorada do rapaz que morreu de AIDS. Então, aí, assim, a cidade pequena, o nosso círculo de amizades era um círculo, assim, muito, muito fechado, né? Porque eu estudei em escola particular a minha vida toda, então fazia parte de uma minúscula parte da sociedade privilegiada financeiramente, né? Classe média alta, bem falando. Então, assim, aquele nosso círculo de amigos da escola que a gente estudou junto, ele estudou nas mesmas escolas que eu, a gente tinha um círculo de amigos muito igual. Então, todo mundo soube, né? Isso se espalha de uma maneira, assim, incrível, essa questão de quando a pessoa morre de AIDS, né? E eu era aquela pessoa que ninguém queria chegar perto, né? Ninguém sabia realmente como se pegava o HIV, como era a transmissão. Então, ninguém queria estar perto, ninguém queria beber no mesmo copo d'água, né? Aquela coisa, ninguém queria usar, correr o risco de sentar na mesma cadeira, usar o mesmo banheiro, então nem se fala. Eu tinha 19 anos, eu tinha terminado o extinto segundo grau, que agora é o ensino médio, em 2 anos antes, em 89, e aí eu estava estudando, me preparando, com sonhos de fazer uma faculdade. Nesse contexto, eu resolvi morar no Rio de Janeiro, né? Embora daqui, porque eu queria continuar trabalhando e queria continuar estudando, tentando uma faculdade. Eu pensei assim, bom, eu posso morrer daqui a 6 meses, adoecer rápido, morrer daqui a 6 meses, no máximo 1 ano, porque era esse o prazo de validade que a gente recebia, né? Como um produto que tinha um prazo para vencer. Era assim que a gente se deparava com o diagnóstico do HIV. Eu tive febre altíssima, um cansaço extremo, dormi bem, acordei me sentindo assim, gânglios aumentados no pescoço, virilha, né? Então, assim, todo um sistema de sintomas que todas as pessoas, os médicos, a comunidade médica chama até hoje de virose, né? E não deixa de ser, só que era uma reação causada com o HIV já no meu corpo. E na época, era muito assim, focado nos homossexuais, né, a questão, nos usuários de drogas injetáveis. E então, nem a médica que me atendeu não fez o teste do HIV em mim, né? E então eu fiquei sem saber. Eu já estava com HIV no meu corpo a partir daquele período, mas eu não sabia, eu só fui saber quando meu namorado morreu 2 anos depois. Até hoje é muito isso que acontece, né? As mulheres, na maioria das vezes, as mulheres cis aí, falando, né? Elas, na maioria das vezes, descobrem o seu HIV durante o pré-natal. Que existe aquele protocolo de testagem, né, de oferecer o teste para as mulheres grávidas. Então, é ali que vem o maior impacto também, né? No momento que a mulher está ali grávida, vivendo aquele momento da maternidade, né, da gravidez, ela descobre também o HIV. Daquela época para hoje, o que mudou? Não mudou nada, a questão do estigma, do preconceito, da discriminação continua o mesmo. Eu continuo acolhendo mulheres e outras pessoas, homens e mulheres, cis e trans, me procuro muito pela minha página Soropositiva, né? Eu tenho, né, as mídias, o Facebook, o Twitter, o Instagram. A Soropositiva, ela nasceu nas mídias sociais com essa ideia de falar, de ser uma mulher que vive com HIV, de falar sobre isso, mas de falar também do feminismo, do quanto isso tudo está ligado, né, o machismo estrutural, as políticas de AIDS, né, o movimento. Então, assim, foi uma forma de eu ter a minha própria voz, independente do movimento, porque enquanto liderança no movimento de AIDS, eu falo pelo coletivo, não falo só por mim. E a Soropositiva foi esse meio de falar a minha visão pessoal e a minha vivência pessoal, né? E ali eu acolho essas pessoas e o impacto continua sendo o mesmo, mesmo já tendo o tratamento. A ciência evoluiu muito, né? Nós temos tratamento e de lá para cá esse tratamento também evoluiu bastante, com menos efeitos colaterais, com menos dificuldade engolir comprimidos, né? Menos comprimidos. Então, assim, e mesmo com tudo isso, ainda é muito difícil receber esse diagnóstico. Muitas pessoas
tem ideações suicidas, quando vem falar comigo, olha, acabei de receber meu exame, procurei aqui na internet, achei você, e assim, ver que você vive há 30, 31 anos, né, com HIV, me fez vir buscar conversar contigo, saber se isso é verdade mesmo, como isso é possível, né? Então, assim, as pessoas ainda pensam que é uma sentença de morte. O tratamento evoluiu, mas as informações não chegam, né, aonde devem chegar, não alcançam a população como deveria. Então, até hoje, a ideia que as pessoas têm é de morte mesmo, é de adoecimento rápido, né? E, infelizmente, ainda morrem muitas pessoas. Em média, de 10 a 12 mil pessoas morrem de AIDS por ano no nosso país, já na última década. Então, por que será que acontece isso? Se tem um bom tratamento, né? Existe uma política estruturada. É por conta da falta de informação mesmo. Quando teve um diagnóstico, não tinha com quem falar. Isso me toca profundamente, porque você se sentir só e não ter com quem tirar as suas dúvidas. E, por exemplo, eu fui acolhida pela minha família. Eu não sofri preconceito, discriminação da minha família em momento algum. Então, eu fui muito privilegiada no meu diagnóstico. E mesmo assim, a solidão era um peso muito grande. Com a minha família, eu não tinha como conversar sobre as minhas dúvidas sobre HIV, porque nem eles sabiam. Eles me acolheram porque o amor que eles tinham e ainda têm até hoje por mim foi maior do que o pavor da AIDS. Mas eles também não tinham informação nenhuma. Então, as minhas dúvidas, elas eram, algumas delas faladas durante as consultas médicas. Isso porque eu tive médicos e médicas que conversavam sobre isso. Mas era numa época que até os próprios profissionais de saúde estavam buscando respostas, né? Então, eu me coloco no lugar dessas pessoas que hoje, com tanta evolução da ciência na questão do HIV e da AIDS, ainda se sentem sozinhas, ainda não têm quem conversar, e a grande maioria delas não são acolhidas dentro das suas próprias casas. Principalmente a população LGBTQIA+. É uma população que, só pelo fato de viverem a sua sexualidade, né, de forma diferente do que o senso comum da sociedade diz, saiu da cis-heteronormatividade, muitas dessas pessoas, elas já são rejeitadas dentro das suas famílias. Eu tenho filhos e filhas, né, que também sofreram estigma e discriminação só por terem nascido de mim. E aí a gente precisa mudar isso também. Muito. Então, assim, eu dou minha contribuição, né? A minha gotinha dentro do oceano, desse oceano de discriminação, de ignorância, né? De falta de acesso à informação. Então, eu não posso ser diferente. Eu não posso mais me encaixar, entrar numa caixa que não me cabe. Você, mulher cis, mulher trans, você que tem toda a sua individualidade, só você sabe tudo que você tem passado. E que de repente você se deparou com esse diagnóstico, né, positivo para HIV, ou você se descobriu com AIDS, já doente, né, e aí descobriu. Existe sim muita vida após um diagnóstico de HIV ou de AIDS. É importante que você saiba disso. E é importante que você também saiba que há dificuldade, sim. Não é fácil, nunca foi, continua não sendo, né? Mas é possível você continuar, aderir ao tratamento, e aderir ao tratamento não é só tomar remédio todo dia, é fundamental tomar remédio todo dia, sim. Mas aderir ao tratamento começa também da consciência de que você continua sendo aquela mesma pessoa, que o HIV não te transformou em nada alienígena, de nada monstruoso. E a partir do momento que a gente tem essa consciência, a gente consegue engolir os medicamentos, os comprimidos, como aliados. E não como uma reafirmação de algo que você não quer na sua vida, né? Então, tem muito isso. Engolir o comprimido passa por toda uma questão psicológica, toda uma aceitação do momento que você está vivendo e da sua realidade. Então, não é fácil, mas é possível. E saiba sempre
que você continua incrível, que você continua sendo essa pessoa que pode realizar muita coisa, que pode continuar estudando, que vai, se você deseja ter filhos, você vai conseguir, sim, ter crianças sem HIV. É possível, muito mais possível, nessa adesão ao tratamento. Então, é fundamental que você não desista de você, não desista dos seus sonhos, não deixe que ninguém te convença, nem você mesmo, de que você mudou por causa do HIV. Acredite em você, acredite no tratamento, acredite na ciência, e que tudo é possível, né? Alcançar essa adesão ao tratamento e ter a sua qualidade de vida mantida vai te fazer, sim, caminhar com suas pernas e seguir adiante. Então, seja feliz, não abra mão dos seus sonhos e não se diminua para poder ser aceita por quem quer que seja. Essa é a minha mensagem. Você é grande, você brilha, não deixe que ninguém apague a sua luz.